galera, sejam todos muito bem-vindos. Galera, esse ano vai ser porrada. Apesar do momento que nós vivemos, nós aqui da CDL Jovem não vamos baixar a guarda. Essa é a nossa intenção esse ano, apesar disso, desse momento. Né, Verdun? Não vamos baixar. E galera, eu sempre quis dizer isso, que nem o Bruce Buffer, it's time! Esse é a nossa hora, esse é o nosso evento de lançamento. Então já quero começar apresentando o nosso convidado aqui, 14 anos de UFC, duas vezes campeão pelo peso pesado, é atual promessa do PFL, é comparado com o Tom Brady do MMA, e é youtuber, é influenciador, palestrante, treinador e empresário. É muita coisa num currículo. Então, Fabrício, é um orgulho te ter aqui na CDL Jovem, no nosso evento aqui da CDL de Florianópolis, um atleta que é ícone e já fez tanta história no MMA, então quero te agradecer a presença e já quero começar perguntando aqui, eu sei que teu tempo é precioso, tá com a agenda bem lotada e é diretamente da Califórnia, tá em período de treino, né? Então eu queria que tu começasse contando para nós um pouco da tua história aí, de como tu iniciou no MMA, como é que foi o início de carreiras, como é que foi esse início, assim, se foi fácil, se foi difícil, patrocínio, seus pais apoiaram, enfim, toda a sua trajetória aí, que você puder compartilhar conosco. Sim, muito obrigado, Matheus, pelo convite, queria agradecer também a CDL, queria agradecer ao Marge e ao Ian, né, meus empresários do Brasil, colocando tudo, né, toda a função aí que acontecesse essa, vamos dizer, palestra, esse bate-papo que a gente vai ter agora. Agradecer a todas as pessoas que estão presentes também. Para as pessoas que não me conhecem, meu nome é Fabrício Verdun, eu sou gaúcho, né, de Porto Alegre, né, saí do Brasil quando era bem jovem, né, eu fui para a Espanha com a minha mãe, né, e depois voltei para o Brasil de novo. Então, tem várias histórias, assim, eu conheço o mundo pela luta, né? Então, eu me considero lutador há 43 anos, né? Eu tenho 43 anos hoje, mas eu descobri que eu era um verdadeiro lutador quando eu tinha 19 para 20 anos. Né, que foi uma história bem diferente de tudo, né, que foi o que aconteceu, que eu estava com a minha namorada na época, a minha esposa agora não gosta dessa história, né, mas eu vou contar, é o que aconteceu, né. Sim. Eu estava com 19 para 20 anos, com a minha namorada na praia, e o ex-namorado dela estava sempre com a gente, né, estava sempre ali incomodando, aquela coisa, imagina, né, tá com a namorada e o ex está junto, né, meio estranho isso, né, e estavam os amigos, tinha bastante gente ali na frente do prédio. E ele falou assim, ah, vamos fazer um pouco de jiu-jitsu aqui comigo. Eu falei, pô, jiu-jitsu, nem sei o que é isso, nem conheço esse negócio de jiu-jitsu. Mas eu sabia já que eu passasse ridículo na frente dela. Eu sabia disso, sabia que alguma coisa tinha, né? Que não era porque ele gostava de mim que ele queria me mostrar alguma coisa, né? E aí eu fui porque ela insistiu. E o irmão dela e o pessoal, isso, vai lá ver como é que é o jiu-jitsu. Aí ele foi lá e me fez um triângulo. Um triângulo é uma chave de perna, assim, com as pernas, né? Que faz uma chave e falta o ar. Então, eu fiquei meio assim, sem saber o que fazer, fiquei meio com vergonha, né? E até hoje eu não sei, né? Que já faz tanto tempo, né? 23 anos atrás. Até hoje, porque no mesmo dia que aconteceu isso, ela sumiu, ela desapareceu, sabe? Eu não cheguei a ver ela depois. Aí eu não sei até hoje onde é que ela tá, entendeu? Eu não entendi por quê, né? Não entendi se ela, entendeu? Se ela foi com ele ou... Eu não entendi, mas tudo bem, essa parte eu passo. Aí fui visitar a academia de jiu-jitsu, né? No outro dia, por insistência dela também, fui visitar a Winnerberg em Porto Alegre, né? A Winnerberg na Protásio Alves, para quem não conhece, né? E fui visitar, conheci o Márcio Corleta, né? Que é meu professor que me deu a faixa preta. E comecei a fazer jiu-jitsu com ele, me apresentei. E eu viciei tanto no jiu-jitsu, fiquei tão viciado no jiu-jitsu, que eu me lembro até hoje meus horários de treinamento. Há 23 anos atrás, que era das 10h30 ao meio-dia, das 4h30 às 6, das 6 às 7h30 e das 7h30 às 9 da noite, todos os dias. Tu imagina, né? Então, realmente era o que eu queria mesmo, descobri que eu era um lutador real, assim, sabe? Mas era só jiu-jitsu puro. Então, comecei a fazer jiu-jitsu e teve essa transição também. Eu fui para a Espanha de novo com a minha mãe, morar com ela. Depois de um ano e meio, comecei a treinar jiu-jitsu. Minha mãe me convidou para morar com ela na Espanha. E eu não queria pelo jiu-jitsu. Então, eu consegui ir para lá e voltar ao Brasil para poder treinar jiu-jitsu, para poder competir no Mundial, né? Campeonato Mundial. Então, eu fui campeão mundial com um ano e meio de jiu-jitsu só. Um ano e meio eu já fui campeão mundial.
claro que era na faixa azul, né? E depois também fui campeão mundial de jiu-jitsu na faixa preta duas vezes, porque dizem que vale só na faixa preta, né? Mas eu sei que eu fui campeão mundial também na faixa azul. Então começou praticamente assim a minha história, assim, sabe, no mundo da luta, né? Já tinha feito karatê quando era pequeno também, um pouco, mas essa coisa de insistir, sabe? Essa coisa de ir atrás sempre. Eu nunca fui um cara de esperar muito pelos outros, sabe? Eu sempre quis correr atrás. E justamente aconteceu. Fui campeão mundial duas vezes na faixa preta de jiu-jitsu e eu sempre queria alguma coisa a mais, né? Então, eu sempre via o Vanderlei Silva, o Minotauro no Pride, no Japão. E eu falava para meus amigos, né? Eu estava com 21 anos, e eu falava para eles, pô, um dia eu vou estar lá, né? Um dia eu quero lutar nesse evento. E eles riam da minha cara, né? Meus amigos, aquela coisa de amigo, né? Aquela coisa do bullying entre amigos, né? Pô, tu tá louco, não é bem assim. Não é bem assim para estar lá, tem que treinar muito. Eu falei, não, eu vou conseguir, eu tenho certeza que um dia eu vou lutar no Pride. E aí passou o tempo, eu queria alguma coisa a mais, comecei a fazer um grappling, né? Comecei a fazer um grappling, que é o jiu-jitsu sem kimono, né? Que é, sem, é só de bermuda e camiseta, assim, sabe? Não pode soco nem chute, só as chaves de pescoço, chave de braço, né? Que é praticamente igual ao jiu-jitsu. Aí fui para o Campeonato Mundial também, fui campeão duas vezes de grappling, né, no Mundial, que é o ADCC, né, com o evento de Abu Dhabi, né, que o Sheik que faz. E ele paga muito bem, eu me lembro que na época chamava muita atenção, né, que era $50 mil, né, de premiação, tinha de 10 mil também. Então chamava atenção pelo dinheiro também, né, pela parte financeira, né, porque o jiu-jitsu nunca dava na parte financeira, não tinha essa parte lutar o Mundial, ganhar uma medalha, que era o prestígio, né? E aí eu sempre querendo alguma coisa a mais de novo, mais uma vez, fui para o Mundial de Grappling de novo, e eu falei, agora é o momento de eu ser lutador de MMA, né? Então eu fui me testar, eu já estava na Espanha morando com a minha mãe, estava eu e meu irmão, e a gente treinou numa academia, só eu e meu irmão assim treinando, do nosso jeito mesmo, e achando que estava abafando, né? Fazendo muito, na verdade não era profissional. A gente estava ali para a vontade estava sempre na frente. E aí fui me testar lá em Londres, num evento de garagem, assim, sabe? Um evento muito pequeno. E eu fui lá e finalizei, o cara conseguiu finalizar o cara, o campeão do evento. Finalizei ele no triângulo, né? Justamente no que eu conheci, né? Um tempo atrás, né? Quando eu conheci o jiu-jitsu, foi no triângulo. E aí consegui finalizar o cara no triângulo. Tá, foi passando o tempo. E aí, claro que fui convidado, né? Eu morava na Espanha. E teve uma época que eu morei na Croácia também. Na Croácia foi muito legal, foi uma experiência única, né? Morar na Croácia. Eu nunca ia imaginar que ia morar na Croácia, né? De repente visitar a Croácia também, mas eu não ia imaginar morar na Croácia durante 2 anos, né? Porque tem um lutador muito importante lá que se chama Mir Krokop, que é um cara que é muito bom, realmente o cara foi um grande campeão, já não luta mais. E ele me convidou para poder treinar ele, né, porque não sabia muito de chão, então a minha especialidade sempre foi o chão, né, a parte do jiu-jitsu. Então ele me contratou durante 3 meses para poder treinar ele para uma próxima luta. E aí, afinal, fiquei 2 anos lá na Croácia, aprendi bastante, né, com essa experiência de ficar sozinho, né, porque a minha família morava na Espanha, mas eu estava sozinho lá na Croácia, né, pra, tinha uns amigos, aquela coisa, mas, né, outra língua diferente, mas eu sempre na minha cabeça que eu ia chegar onde eu queria, que era no Pride, né? Então, quando rolou essa proposta do Mir Krokop, veio junto uma proposta, tu ajuda o Mir Krokop, mas tu vai ter um contrato no Pride, que era o que eu queria, que era o sonho de qualquer lutador, de ir pro Pride, pro Japão, para lutar na frente de 50, 40 mil pessoas, tu imagina, né? Então, sempre foi um evento muito bonito, um evento assim... Eu vou te falar que foi o evento maior que eu já lutei na vida, assim, foi uma experiência única também, já fui mais de 12 vezes para o Japão, né, e foi uma experiência muito legal, várias vitórias, muito mais vitórias que derrotas no Japão, e aí com o tempo foi a coisa do UFC, né, UFC, todo mundo falando UFC e começou a subir, mas naquela época o Pride era muito maior que o UFC, né, todo mundo queria estar no Pride antes, então começou a mudar um pouquinho mais, o UFC começou a botar um dinheiro, começou a investir, e aí ficou o maior evento do mundo. Então, automaticamente, eu fui para o UFC também, né? Que o UFC comprou o Pride. Como ele não podia com o Pride, o UFC, como business, foi lá e comprou o Pride. E deu aquela abafada, né? Abafou o evento e cresceu o UFC. Nessa, na época que eu estava nessa transição, né? E aí aconteceu isso,
para te ver como são as coisas, né? Minha primeira luta no UFC eu perdi. Perdi a primeira luta já, eu perdi por pontos ali para um ex-campeão, com o Arlovski. E aí, aquela coisa, né? Ficar pensando, pô, tu foi para um evento muito bom, que é o UFC, aquela coisa, mas eu perdi a primeira luta. Então, eu nunca desisti. Eu nunca pensei, pô, já não dá mais, já não é o meu nível, não sei o quê. Não, fui lá, fui para casa, ficar naquela coisa pensativo, né? Que eu sempre digo que a derrota é o extremo da tristeza e a vitória é o extremo da felicidade. E óbvio que eu tive muito mais extremos da felicidade que tristeza, né? Que realmente perder uma luta é horrível, né? E eu digo a luta, as pessoas que estão me escutando, eu quero que se identifiquem um pouco também na hora do cada um na sua área, assim, sabe? Cada um na sua área tem as derrotas e tem as vitórias também, né? Cada um no seu quadrado, né? Dizemos assim. E aí, pensando naquilo ali, voltei, treinei muito, me dediquei bastante, vitória de novo, e era 4 lutas no contrato só. Eu tinha 4 lutas no contrato, e a última luta para renovar o contrato milionário, que era um momento muito especial para mim, né? Pô, vamos renovar o contrato milionário, vai ser bom demais, vai tudo mudar na minha vida, e de repente, perdi a última luta, então não chegamos numa negociação decente. O UFC queria, como eu já estava ganhando bastante no Pride e vim com a mesma bolsa, então eles queriam baixar 70% da minha bolsa, 70%. E eu falei que não, ficou naquela, sabe aquela coisa de negociar, não aconteceu a negociação, não fui para o UFC. Então eu não fui para o UFC e foi uma situação bem difícil, né? Porque eu estava no Brasil já, estava no Brasil, em Porto Alegre, mas eu treinava em Curitiba. Então, eu não via minha família, minha esposa nem minha filha, né? Eu só tinha uma filha na época, né? A Júlia, e ela recém tinha nascido. Então, não tava, eu tava atrás do meu sonho. Eu queria poder dar uma vida melhor para minha filha, para minha mulher, para a gente, assim, tava sempre buscando o melhor. E só que eu não via elas. Então, aquilo ali para a gente, essa coisa que todo mundo faz, que é muito normal, de ir trabalhar e voltar para casa, eu não tinha isso, né? Uma coisa tão normal, né? Vai, trabalha, volta para casa. Eu não tinha isso. Eu tinha que ficar em Curitiba treinando. E a gente decidiu, com essa derrota, tudo mudou na nossa vida, né? Mudou muita coisa. A gente decidiu vir morar nos Estados Unidos. Isso faz 12 anos atrás. O que eu tô falando para vocês, faz 12 anos atrás que aconteceu isso. Uma decisão bem difícil, sair do Brasil, né? Com a minha mulher, com a minha filha. E tentar aqui, por quê? Por que eu vim para cá? Porque o melhor técnico do mundo, que me treinava em Curitiba, que é o Rafael Cordeiro, ele veio morar para cá também. Então, minha mulher falou: vamos fazer duas coisas, né? Vamos fazer o teu treinamento e tu vai poder treinar e voltar para casa, a gente vai estar te esperando. Então foi muito bom treinar com o melhor do mundo, né? Eu vim atrás dele para poder ficar com minha família. Então a gente decidiu isso, mas não é sempre tudo a maravilha, né? Porque a gente chega nos Estados Unidos, é bom falar isso porque as pessoas pensam, pô, chegou nos Estados Unidos, tá rico. E não é bem assim. A gente não é chegou, tá rico. Não, tem que trabalhar, tem que correr atrás, tem que fazer por si mesmo, tem que fazer a correria. Tem muita gente que chega aqui, não aguenta o tranco e volta, né? E tem muita gente aqui que tem uma condição no Brasil muito boa ou tem uma profissão muito boa também e chega aqui, faz Uber, faz entrega, faz delivery. Então tem muitas coisas que acontecem aí. Eu gosto de falar isso porque não é bem assim, chegou e tá rico. Eu tinha uma reserva comigo, né, das minhas outras lutas. Só que é aquela emoção, né? Eu me lembro até hoje, né? Há 12 anos, mas eu me lembro direitinho. Olha aqui, ó, $20, $20, tudo 20, e o dinheiro vai acabando. É 20, compra um carro, porque aqui não é um luxo um carro, aqui tu precisa de um carro, não tem como estar sem carro, porque aqui é muito, a distância é muito longe, né? Por exemplo, agora eu tenho que fazer 50 quilômetros para eu treinar. Eu faço 50 quilômetros para treinar e depois eu faço 50 para voltar. Então, teve essa coisa, né, e eu pensei também, ah, vou chegar nos Estados Unidos e algum evento vai me pegar, tem outros eventos, não é só o UFC, né, e nada, fui num e também queriam me pagar muito pouco, fui no outro, também queriam me pagar muito pouco, e começou o dinheiro a acabar, uma situação bem difícil, né, e aí a gente decidiu, eu fui para a Europa dar alguns seminários e a minha mulher voltou para o Brasil para ficar com a mãe dela. Então, a gente teve que tomar essa decisão porque acabou o dinheiro, acabou, né? Compra não sei o quê, tudo 20, começou a acabar a situação. E aí foi um momento muito difícil para minha carreira. Por isso que eu gosto de falar, porque foi o momento mais difícil na carreira, na vida, assim, sabe? Porque acabou o dinheiro, como é que a gente faz agora? E não tinha contrato, pensando que ia chegar aqui e ter um contrato com um evento. Tomei a decisão, uma proposta do Strike Force.
O Strike Force é um evento muito conhecido aqui nos Estados Unidos também, e me fizeram a proposta, horrível, mas eu falei para o meu Rafael Cordeiro, meu mestre, eu falei, mestre, vou aceitar, porque eu tenho certeza que eu vou dar a volta por cima. E, claro, todo esse tempo que eu estou te falando, mesmo sem dinheiro, eu estava treinando, eu estava indo treinar todos os dias, eu era o primeiro a chegar na academia e o último a sair. Todos os dias eu estava treinando, mesmo sem um objetivo, se tem alguma coisa assim, vai lutar tanto, eu não sabia quando ia lutar. Então, passou um ano com isso, né? Hã? Sem patrocínio. Não tinha patrocínio, nada. Não tinha patrocínio, não tinha nada. Era só a vontade mesmo, a vontade e acreditando sempre que eu ia dar a volta por cima, né? E aí, quando aconteceu, o Strike Force veio, fez aquela proposta horrível, que não, assim, dizemos assim que era como se estivesse começando de novo. Pô, um lutador novo, vem cá, a gente vai te contratar. Mas eu sabia, eu tinha certeza, aceitei. Ganhei a primeira luta em 1 minuto, consegui pegar o cara na guilhotina, né? Finalizei o cara rápido. A segunda foi com o Pesão, até com o brasileiro, né? O Pesão, que é meu amigo hoje. Ganhei do Pesão também. E aí que vem a glória, que foi assim o momento mais, podemos dizer assim, o ápice da minha carreira, que foi quando eu finalizei o Fedor Emelianenko, né? O cara considerado o mais temido do mundo, né? Durante, ele ficou 10 anos sem perder. Então, ninguém acreditava naquele momento, ninguém acreditava, porque os fãs, pô, o Fedor é o Fedor, o último imperador, o Verdun tá chegando, não é um cara que é muito completo, é o cara do jiu-jitsu, sempre tem a crítica, né? Se a gente for levar a crítica assim, a gente vai sempre perder. Então, tem que sempre tirar esse obstáculo da frente. E aí, quando eu vi, eu acreditava muito, né? Eu, minha família, o meu coach, toda a nossa família, todo o nossa equipe, né? E aí, quando viu, aconteceu a luta, né? O estádio inteiro, tiver umas 25 mil pessoas, e em São José, aqui na Califórnia, né? E foi aquele momento que ninguém esperava. E aí foi lá, aconteceu um intercâmbio em pé. Eu fui para o chão e consegui finalizar o Fedor em 69 segundos, né? Uma coisa que ninguém acreditava. E agora a gente volta lá atrás, no começo de novo, com o mesmo triângulo que eu conheci o jiu-jitsu, né? Com um cara que eu não gosto nem citar o nome dele, porque não merece. O cara que me finalizou, me pegou no triângulo quando eu conheci o jiu-jitsu. 10 anos depois, eu finalizo o melhor lutador da história no triângulo em 69 segundos, né? Agora eu E pergunto a hoje vocês: agora a pergunta é essa: quando eu ver ele, eu bato nele ou eu dou um pouco da minha fortuna para ele? Entendeu? Então, praticamente assim, eu dei uma resumida, né? Porque para poder contar um pouquinho como começou tudo, né? Isso faz 12 anos atrás, né? Hoje em dia, né? Já fui campeão do UFC 2 vezes também. Que daí eu voltei depois. Olha como são as coisas, né? Eu ganhei do Fedor, fiz uma campanha pelo Twitter, que nem tinha Instagram na época. Eu fiz pelo Twitter. Eu tava com o Vanderlei em São José também. Ele ia lutar contra o Kung Lee. E aí eu fiz uma campanha, porque como eu vi o Dana White lá e eu queria voltar para o UFC, eu fiz uma campanha pelo Twitter, que era uma coisa mais normal, o Twitter. Eu pedi para a galera mandar para o Dana White no Instagram dele, como dizendo, ah, Verdun de volta para o UFC, alguma coisa assim. Eu não me lembro o que tinha, era um hashtag, alguma coisa, Verdun de volta. E aí eu recebi em um dia mais de 9 mil mensagens, né? O Dana recebeu mais de 9 mil mensagens. E eu fui no lobby do hotel, como eu sempre corri atrás, sempre eu não espero pelos outros. Eu fui no lobby, imprimi as 9 mil mensagens, só esperando aquelas folhas, né, aquelas mensagens embaixo do braço, esperando que eu visse o Dana White naqueles bastidores e eu ia dar para ele. E aconteceu. Eu vi o Dana, e aí, Dana, como é que tá? Como é que tá, Verdun? Eu só quero te entregar isso aqui, ó, que as pessoas, os fãs, querem que eu volte para o UFC. Ele, pô, Verdun, não tem como, porque tu tem um contrato com o Strike Force, não sei o quê. Daí o cara falou que não. Até fiquei meio triste naquele momento, mas passou 2, 3 dias depois, o cara responsável, que era o Joe Silva, me ligou. Verdun, vem aqui em Las Vegas, a gente quer conversar contigo. E aconteceu a minha volta para o UFC, voltei e ganhei 6 lutas consecutivas e virei campeão do UFC. Quase chorei agora, quase chorei. Quase, quase. Irado, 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 irado. É, daí foi isso, né? Virei campeão do UFC
E aí fui duas vezes campeão da UFC, porque teve um momento bem, Matheus, bem difícil também, que eu tive que a luta foi no México. E no México tem altitude, né? Todo mundo sabe que a altitude te afeta o gás completamente, né? O gás, assim, fica... É muito difícil te adaptar à altitude, né? E eu gosto de contar essa história também, quando eu fui para o México antes da luta, nada a ver com a luta. Eu fui convidado para fazer uma presença na Polícia Federal. Eu estou na Polícia Federal, tendo um evento, aquela coisa toda, e sentou o Juan Márquez, que é um boxeador muito famoso no México, né? Sentou do meu lado. Pô, Verdun, eu fiquei sabendo que tu vai lutar aqui no México. Eu falei, sim, vou lutar aqui no México. Ele falou assim, e quanto tempo tu pensa vir antes da luta? E eu falei, uma semana, que é o normal, uma semaninha eu tô aqui. Ele falou, Verdun, na boa, de 2 a 3 meses antes. Aí ele pegou assim, e eu falei, pô, mas eu falei pra ele, eu quero ficar com a minha família, né? Eu quero estar com a minha família. Aí ele fez assim, como dizendo, entendi. Tu quer ficar com a tua família ou tu quer ser campeão? E aí me tocou, sabe? Pô, o cara falou sério, assim, me olhando no olho, assim, sabe? Falou, tu quer ficar com a tua família ou quer ser campeão? E nada mais. E já olhou pra frente e começou a olhar o evento. E eu fiquei pensando, peguei o avião, voltei pra Los Angeles, fiquei pensando, pô, essa frase me pegou de jeito mesmo, né? Então, eu quero ser campeão. Então, eu vou ter que ir antes. Conversei com toda a equipe, cheguei aqui, ninguém estava preparado, né? O mestre Rafa Cordeiro, o meu irmão, o Babalu, todo mundo. Ó, a gente vai ter que ir antes. Isso, como assim, Verdun? Como assim a gente tem nossas coisas aqui? Não, é nosso sonho, a gente tem que fazer isso, porque realmente é um momento muito especial para nós. E eles concordaram comigo. A gente foi 2 meses e meio antes para o México, num pueblo. Um pueblo que se chamava Jiquipilco. Me lembro até hoje, Jiquipilco. O pueblo, se tu perguntar para a pessoa que está na cidade do México, tu conhece Jiquipilco? A pessoa não conhece, entendeu? Vou te dar uma noção onde a gente estava, né? Era a 3.000, a cidade do México onde ia lutar, 2.500 de altitude. Aonde a gente ficou era 3.500 e a gente corria até 4.000 metros de altitude. É impressionante, quem puder tiver a oportunidade de botar no YouTube treinamento do México, o Luto pelo Cinturão, vai ver várias imagens bonitas ali, que realmente foi um momento muito especial. Briguei com meu irmão, teve vários estresses, teve muito, é muito difícil realmente mesmo ficar longe da família durante 2 meses e meio, né? E realmente deu resultado, consegui ganhar do Mark Hunt a primeira luta contra o cinturão, né? Porque o Caim Velasquez ficou sabendo que eu estava no México, não quis lutar comigo, inventou uma lesão, e eu lutei contra o Mark Hunt, que é um cara duríssimo, finalizei ele, consegui nocautear ele, e daí foi a glória depois de novo contra o Caim Velasquez no México, consegui finalizar ele, né? Então foi um momento de glória, mas aqui eu considero mesmo é contra o Fedor, um momento que foi um momento ali que é o ápice da minha carreira, com certeza. Essa do Caim top! Que top! E deixar eu falo mais, Vamos lá! Hoje o Verdun, ele não é só lutador, né? Ele é youtuber, influencer, com mais de 1 milhão de seguidores no Instagram, palestrante, treinador, empresário. Podia contar um pouquinho pra gente aí quais são os novos projetos que estão por vir e os planos para o futuro? Sim, eu tenho vários projetos. Eu nunca fui aquele lutador que tem um sonho de ter uma academia. Meu irmão tem academia aqui em Venice, né? Em Venice Beach, que era minha antes, só que nunca foi meu sonho. Ah, meu sonho é montar academia, não sei o quê, ter um monte de aluno, nunca foi. Eu gosto de dar as palestras, eu gosto de fazer seminários para as pessoas que gostam de jiu-jitsu, de luta, mas eu sempre gostei do outro lado, assim, de outras coisas, assim, sabe? Por exemplo, te dar um exemplo da nossa marca nova agora aqui, ó, o Iel vai ficar feliz que eu tô falando da marca nova, né? A nossa marca nova é Verdun, Verdun Sports, né? A gente não lançou ainda, a gente tá em processo de ver como é que vai ficar a roupa, então a gente vai lançar uma linha bem legal para todas as pessoas poderem usar, não só para esporte, mas poder uma polo para poder usar, sair de noite. Então, a nossa marca agora, que é nova agora, é a Verdun Sports, né? Que é o Ian e o Marge estão cuidando. E tem a outra parte também, que é a carne, né? Porque meu primo, o Alexandre, ele tem um frigorífico no sul do Brasil que é gigante. Quando eu falo para as pessoas, é engraçado, porque eu falo para as pessoas, 4 toneladas, não, são 4 mil toneladas que cabem no frigorífico dele em Canoas. Então, para te ter uma noção, o meu primo, a história dele é muito legal também, que ele começou bem vendendo picanha para 2, 3 picanhas para cada restaurante, hoje em dia ele tem um frigorífico com 4 mil toneladas de carne. E aí, conversando com ele, aquela coisa, né, começamos a conversar, lançamos a nossa marca Verdun Premium Meats, né, que a gente vai abrir a primeira loja em Florianópolis,
né, ali no centro. A gente está querendo abrir no centro, ali na Beira-Mar. E também vender online. Tem a parte do YouTube também, eu gosto muito. Tem alguns investimentos também aqui nos Estados Unidos. Eu estou metade por enquanto agora, como eu estou lutando aqui, morando no Brasil. Né, decidi agora, faz pouco tempo, de voltar para o Brasil pelo fato de poder mostrar a cultura para minhas filhas, mostrar um pouquinho, né, como funciona o Brasil. Eu vou te falar bem a real, estou bem feliz no Brasil, lá em Florianópolis, assim, ó, impressionante. É um povo assim, que me recebeu muito bem, todos os manezinhos aí, a galera realmente é legal de receber o carinho. É diferente, sabe? Os Estados Unidos tem muita infraestrutura, é bem legal, tem tudo, mas não tem essa coisa do calor humano, assim, essa coisa nossa, assim, sabe? É, de poder brincar, de poder conversar com a mulher da padaria, brincar com a cozinheira. É diferente, sabe? Esse carinho nosso, sabe? Então, eu estou há 3 meses no Brasil, voltei agora para os Estados Unidos, porque eu tenho uma primeira luta agora, né, que vai acontecer no dia 6 de maio. E, mais uma vez, o esforço vem de novo, né? Porque ficar aqui nos Estados Unidos, longe da família de novo, né? Voltamos atrás e estou aqui, vou ficar durante 2 meses e meio, porque eu tenho um sonho, eu tenho mais um objetivo na minha carreira, né? Que ser campeão do PFL, nesse evento novo. É, eu vou ser o primeiro, né? Vai ser a minha primeira luta no dia 6 de maio e pretendo fazer 6 lutas até o final do ano, né? Eu nunca fiz 6 lutas, eu acho que eu já fiz no máximo 3 ou no máximo 4 no ano, e esse é o meu grande objetivo, né? Se tu perguntar, Verdão, se pudesse voltar atrás, o que tu faria diferente? Lutaria mais, né? Porque é o que eu gosto de fazer, entendeu? Eu gosto de lutar e vou poder fazer 6 lutas até virar campeão do PFL. Então, podem anotar isso aí, gravar, porque vai acontecer. Campeão com 44 anos, né? Tá com 43. Tá com 43. Dia 30 de julho, eu faço 44 e quero... É como o Matheus falou no começo, né? Que o espírito da pessoa é tudo... É diferente, assim, sabe? Claro que a gente sente bastante com 43 anos, a recuperação, né? A lesão demora para curar, né? Quando tu tinha 20 e poucos anos, né? Nem machucava muito. Então, é normal, a gente sente muito isso, né? Mas, realmente, o que importa é aqui, ó, é a cabeça, né? Que é o equilíbrio que eu sempre digo, né? Porque chegar a esse ponto de equilibrar a cabeça e o corpo é muito difícil. Ou tu vira campeão de um evento, ou tu vai ser o melhor da tua área, né? Vai ser sempre assim, porque às vezes a tua cabeça está muito boa, só que o teu corpo não responde. E às vezes é o contrário, o corpo está muito bem, mas a cabeça não responde. Então tem que cortar o equilíbrio, que é aquele equilíbrio que tu, quando tu encontra o equilíbrio, tu vira campeão. Então pode ser campeão na luta ou na vida, né? Verdun, já aproveitando essa fala, eu vi até uma entrevista tua com Rafinha Bastos. Sim. E tu fala até da tua luta aqui em Curitiba, né? E você comentou sobre o lance que tinha muita gente, ficou muito tempo com assessores, e, enfim, tu meio que te desconcentrou da luta, né? Eu acho que esse momento é crucial, né? Eu acho que assim, eu queria entender de ti, assim, nem só de vitórias o empresário, o atleta vive, né? Eu queria saber como é que tu lida também com a derrota. Sim, é um momento bastante difícil. A gente tem que estar muito bem mentalmente, como eu falei antes, para poder suportar tudo isso, né? Porque muitas pessoas, quando tem uma derrota, desistem fácil, né? Já acabou minha vida, acabou tudo, não sei o quê. E é bem complicado, realmente, mesmo. Quando tem uma derrota como essa, vamos dar um exemplo, né? Que foi em Curitiba, 45 mil pessoas no estádio de futebol, né? Tu imagina, o maior evento do UFC do Brasil. Né, a minha luta principal, pelo cinturão. Então, claro, me preocupei. Minha mãe nunca tinha ido num evento como esse. Primeira vez, minha mãe foi da Espanha até Curitiba para poder me assistir. Eu estava preocupado em trazer a torcida do Grêmio. Né? Eu queria trazer a galera do Grêmio, 200 pessoas, que o meu patrocinador, a Sportbet, tinha concedido 200 ingressos. Aí eu queria trazer a galera. Estava preocupado, todo mundo tem ingresso, todo mundo bem, está todo não sei o quê. Então, eu estava preocupado com todo mundo, mas não estava preocupado comigo, eu esqueci completamente da luta. Então, a luta não estava focado. E um dia antes, estava almoçando com 40 pessoas. Então, existe uma concentração antes de um evento, de uma coisa, tem que ter. Como eu estou agora aqui, 2 meses e meio, estou no apartamento, sozinho, entendeu? Até tive a possibilidade de ficar na casa de um amigo, alguma coisa, não quis. Eu falei, não, eu quero ficar sozinho, quero ficar do meu jeito. Eu tenho um calendário aqui na porta da saída, que todos os dias antes eu saio, eu marco mais um dia.
mais um dia. Por quê? Porque eu tenho o trabalho também, a parte do foco, né, que é o Eric Faro que faz comigo, que eu fiz na minha última luta, que é bem importante focar 100% no que quer fazer. Isso é bem importante. Então, o Eric Faro é um cara assim que realmente mudou a minha carreira agora na minha última luta, que era bem importante, né, a luta contra o Gustavo, só minha última luta do UFC. Foi bem importante em Abu Dhabi, imagina, sai com uma derrota, é horrível. Então, realmente, tu tem razão, tem que saber superar para poder continuar. Porque se tu deixa te abalar muito tempo, a gente sempre diz assim, entre lutadores, uma semana, vamos dizer assim, pensa na luta uma semana, 3-4 dias e tá bom. Depois já começa a treinar de novo e vamos mais uma vez. Não pode ficar pensando e se lamentando. Ai, porque não sei o quê, podia, não podia ter feito isso, podia não sei o quê, podia não. Por que tu não fez, então, se tu podia? Se tu sabe que tu tá consciente, não. Então, não tem que ter essa dúvida. Quanto for, é para ir 100%. Não posso, podia ter, não podia nada. Podia ter feito antes, mas não, por que não fez, então? Então, é bem complicado, né, como eu falei antes, né, o extremo do extremo. Vitória, extremo da felicidade, derrota, extremo da felicidade. Da derrota, né, da tristeza. Porque não tem entrevista, não tem patrocinadores, não tem nada, ninguém quer falar contigo, entendeu? Uma vez eu perdi, essa vez do Stimiotic, né, em Curitiba, e eu saí assim, tava um repórter ali que tava colado em mim antes. Quando eu saí, eu pensei, vai falar alguma coisa comigo. Nem me olhou pro lado. E antes, olha como são as coisas, né? Antes da luta, no lobby do hotel, tu não tem noção, era uma multidão, mas tinha multidões, assim, muita gente querendo tirar uma foto, não sei o quê. Acabou a luta, perdeu. Eu andei, tava eu, o mestre, o meu irmão e mais duas pessoas caminhando por Curitiba, ninguém queria falar contigo, entendeu? Então tem que saber com quem tu utiliza também, quem tá próximo de ti no momento certo, porque no momento bom tem muita gente, né, que são os amigos ali, né, mas a gente tem que ter cuidado com tudo, na real, não pode confiar assim no geralzão, né? Tem que ter muito cuidado realmente nesse ponto. Ô, Verdun, deixa eu ali, pegando o teu gancho ali, né? Foco de 100% no que tu vai fazer aí. Então, a gente já sabe que até 44 anos, o teu objetivo é ser o grande ganhador aí, né, do PFL. Eu fiquei super feliz, eu sou super fã, né, de MMA, faço Muay Thai e tudo, então acompanho bastante. Eu acho que estou super torcendo aí, mas eu queria fazer uma perguntinha para ti. Como é que tu acha que vai acontecer essa tua transição da carreira? Porque uma hora o atleta, né, tu vai cansar também, né? E o atleta ele vai chegar ali no, né, no teu limite, não quero mais, vou tentar, que tu já estás indo aí, abrindo duas empresas, inclusive acho que aqui o pessoal da CDL Jovem pode ganhar cupom de desconto aí na abertura da loja de carnes, né? Para a gente poder ir lá, prestigiar. Então, sim. Como é que tu vai fazer essa transição aí de carreira? Como é que tu estás pensando isso? Outra, já vou juntar aqui, porque eu sei que tu fala bastante. Qual é o nicho dessa tua marca de esporte? Porque a gente sabe que o pessoal do MMA é um público bem nichado, né? A gente sabe disso. Não, vou abrir para o esporte ou não? É mais para o pessoal da luta? Como é que tu estás levando essa tua marca? Qual a estratégia que tu estás usando? Tem o mais difícil, vamos falar da transição primeiro. Realmente, eu acredito que tem mais um ano de luta. E realmente tem razão, né? Bem complicado, porque imagina, há 23 anos eu luto, eu sou lutador há 43 anos, eu sei que eu nasci lutador. Então, é bem complicado fazer o que tu mais gosta na vida, tem na hora, tu vai ter que parar, tu vai ter que encerrar a tua carreira e vai ter que fazer outra coisa. Claro, como o Vanderlei Silva, né? Acabei de visitar o Vanderlei Silva em Curitiba, agora lá, que eu fiz o churrasco papurado com ele. E claro que ele está aproveitando a vida, tá, o Vanderlei está milionário, né? Não queria falar aqui só entre nós, né? Está milionário o Vanderlei. E claro, está aproveitando a vida, anda de bicicleta, faz o exercício dele, tem academia em casa, aproveita com a família. Então, praticamente, vou fazer igual, só que eu quero ficar no mundo da luta também, né? Ajudando meus amigos, dando um conselho, fazendo aquela ponte para um talento ir para um evento, entendeu? Com a marca, uma ênfase muito grande na nossa marca também, Verdun Sports, né? Negócio da carne também, né? Verdun Premium Meats. Então, a gente vai para esse lado também e cuidar dos investimentos do meu patrimônio que eu tenho no Brasil e aqui para poder continuar e
preencher a minha cabeça, não posso ficar sem fazer nada, né? Não posso ficar assim, acabou de lutar, então fica em casa sem fazer nada. Não é bem assim. Eu sou um cara muito ativo, né? Tu já notou que eu falo bastante, né? Então vai ser praticamente isso, aproveitar. Eu aproveito muito hoje também, porque às vezes eu vejo alguns amigos que só querem treinar, mas não aproveitam nada. Dá para aproveitar também. Então eu gosto de aproveitar depois da minha luta, ganhando ou perdendo, eu vou de férias com a minha família, passear um lugar. A gente sempre fez isso, sempre, né? Aproveitar o máximo possível. Mas vou ficar na parte do business e já está na minha cabeça que eu vou parar de lutar. Então não, eu acho que não vai ser difícil para mim, não. Não vai ser tão difícil como eu pensava que ia ser, né? Porque já com 43, 44, tem que ter o Simancol aí para tá bom. Agora tá, fechou todas, mas quero fechar em chave, com chave de ouro, sendo campeão do PFL. Sensacional, Virão. Quero até, em nome de todo mundo aqui que está presente, tanto na sala de Zoom, que somos associados da CDL Jovem de Florianópolis, também quem está nos acompanhando na CDL Florianópolis, CDL Jovem Florianópolis, pelo Instagram. Em nome de todos eles, quero dizer que, com certeza, todos nós estamos muito felizes de estar sabendo muito que, às vezes, nas câmeras, por trás das câmeras, a gente não tem esse acesso, né? Isso é fantástico, tenho certeza que isso incentiva muitas pessoas. E quero aproveitar, primeiramente, me apresentar, sou o Pedro. Bedum, gostaria de perguntar para você o seguinte. Qual o aprendizado que você tirou da tua carreira de atleta, enfim, tudo que está dentro desse nicho, né, dessa tua grande história nesse todo esse tempo, né? E queria te perguntar, qual foi o aprendizado que tu tirou da carreira de atleta para começar a empreender? Sim, foi mais assim, eu acho o que a luta me deu, né, que a arte marcial te deixa mais desenvolto, deixa o cara mais, né, assim, mais com a confiança em dia também, porque a arte marcial não é só o corpo, mas a cabeça trabalha muito também, então te deixa mais confiante. Então isso eu aprendi bastante, né, da confiança que eu tenho em mim mesmo e acreditar em mim, sabe? Não assim de acreditar nos outros primeiro, esperar por alguma coisa pelos outros. Claro que tem que ter uma equipe, tem que ter, não pode ser egoísta também, mas sempre acreditar em ti mesmo, né? Eu vejo que as pessoas às vezes não acreditam, às vezes tem um potencial gigante, mas a cabeça do cara é um grande lutador, por exemplo, e o cara não chega lá porque a cabeça é muito fraca, porque ele não acredita nele mesmo, entendeu? Então foi um dos aprendizados que eu tive, né, em todo esse tempo de luta, né, para poder aprender e empreender também, porque eu sempre gostei de fazer alguma coisa, estar sempre na ativa, né? E sempre eu sei, o meu amigo falava muito tempo atrás, quando eu tinha 19 anos, ele falou, Verdun, vai ser bom tu poder usar a tua imagem, tu vai ganhar dinheiro com a tua imagem, vai ser muito legal, tu tem que aproveitar esse momento, porque tu fez por isso, né? Tu tá fazendo isso para poder aproveitar no futuro. Então foi praticamente isso aí. Sensacional, Verdun. E até aproveitando esse gancho, eu gostaria de assim, ser uma frase bem, bem direto para poder definir aí. A pergunta seria da seguinte forma. Se fosse definir suas metas daqui para frente em uma frase, sei que é um pouco difícil, mas como seria e por quê? Nunca desistir, né? Isso que eu posso dizer assim, desistir nunca, né? Porque, como eu falei antes, né, eu vejo que as pessoas tentam fazer, mas quando vê, desistem rápido. Não pode ser assim. Tem que insistir, tem que correr atrás, tem que tentar fazer. Ou receber um não aqui, outro não aqui. Eu já recebi vários nãos também, várias vezes. Até, como falei antes, do UFC, de outros eventos. Cheguei nos Estados Unidos pensando que meu contrato está rápido, mas eu não desisti. E mostrei para o mundo, mais uma vez, que eu pude ser campeão do UFC duas vezes. Mesmo saindo, sendo retirado do UFC, eu voltei lá e consegui. Eu prometia, né? Então, desistir? Nunca. Sensacional. Top, Verdun. Olha só, deixa eu tirar também uma outra dúvida aí. Com essas, né, impressões, esse alcance sensacional que tu tem aí nas tuas mídias sociais. Sim. Né, Facebook também mais de 1 milhão, canal do YouTube bombando. A gente está acompanhando lá dentro do teu Instagram que tu tá conseguindo fazer novas parcerias, até com marcas que não costumavam aparecer, né, no teu Instagram. Esses dias eu vi uma loja de imóveis fazendo parceria contigo. Então, assim, conta um pouquinho como é que tu queres seguir também essa carreira de influencer, como é que tu tá esse caminho aí que vocês estão traçando, o que vocês planejaram para isso?
Sim, essa parte, eu acho que as redes sociais é uma realidade hoje, né? Eu vejo às vezes que as pessoas falam um pouquinho, claro que às vezes a gente passa um pouquinho do tempo de ficar nas redes sociais, até eu me policio para não ficar no telefone e ficar com a minha família, às vezes acontece, né? Mas é uma realidade, né? E poder fazer isso, né? Divulgar uma marca e fazer esse intercâmbio, essa permuta que se diz, né? A permuta, que é essa troca, que os dois vão ganhar, não é só para o influencer, é claro que a marca também, porque são milhões de pessoas. Quando é que a marca vai anunciar numa televisão ou fazer alguma coisa assim? Que quanto vai custar, né, um anúncio para 1 milhão de pessoas? A gente está falando de 1 milhão de pessoas. A gente fala, às vezes a gente está meio mal acostumado, porque às vezes 10 mil pessoas é muita gente, 10 mil pessoas é bastante. Então, eu tenho 10 mil seguidores, pô, mas é bastante 10 mil, né? Tu imagina 1 milhão. Tem gente que nem 10, 20 milhões. Então, poder usar isso aí, usei bastante agora, e eu só faço a permuta e a divulgação quando eu acredito na marca mesmo, porque eu não consigo fazer, eu não consigo esconder no rosto uma coisa que eu não acredito, ou de repente não é bom. Falando de comida, por exemplo, eu não vou falar que o negócio é bom se eu não estou sentindo aquilo ali. E a pessoa nota, as pessoas que te conhecem vão notar e vai passar isso para as pessoas. Então, quando tu fala, eu falo com propriedade, porque eu sei que o produto é bom. Então, eu prefiro não ganhar aquele dinheiro ali, por exemplo, que seja bom, mas se eu não acreditar na marca, não vou fazer mesmo. Então, eu prefiro fazer uma coisa real. E as pessoas que me seguem no Instagram, onde for, sabem que eu sou bem natural, gosto de falar tudo, mostrar um pouquinho de tudo, né? E às vezes até os guris brigam comigo, né? Que às vezes eu marco todo mundo, porque eu marco as pessoas. O Ian e o Márcio devem estar rindo agora. Porque eu marco, porque eu quero ajudar. Eu quero poder ajudar também, marcando o cara do quiosque lá, que é o Arroz, que é um amigo meu lá de Sambaqui. Eu marco ele porque ele tem um quiosquezinho pequeno, eu queria que as pessoas fossem ali visitar ele. Eu marco o cara da Flor, o cara da... Eu quero ajudar também, não é só por dinheiro, não é só assim, dinheiro 100%, não é business. Claro que o business é importante, mas se eu puder ajudar de alguma forma, eu vou fazer. Ah, muito legal isso, né? Essa troca eu acho que é sensacional e precisa muito. E a questão ali do 1 milhão de seguidores, eu acho que a gente, né, pega o gancho aqui. Cara, a gente está aí com mais de 40 pessoas só aqui na sala do Zoom. Quando que é fácil a gente colocar 40 pessoas dentro de uma sala para estar escutando a gente? É verdade, é verdade. Eu acho que a gente tem que valorizar não só a pessoa que tem 1 milhão, mas a pessoa que também tem 1000 seguidores, né? Porque eu acho que todo mundo consegue influenciar e ser influenciado ali pelas redes sociais. Tu tem razão, é verdade, porque realmente é o que eu falei, às vezes tem 10 mil, 5 mil, mas é bastante já. E está influenciando algumas pessoas, se tu falar a verdade, se tu for sincero, né? Que claro que tem muito fake hoje em dia, muita coisa que acontece, as pessoas sempre têm os, né, os 7-1, mas sempre tem que estar ligado nesse ponto aí de não ser enganado fácil, né? Não pode, mas realmente tem razão. Quando as pessoas têm 100, 200, já é bastante, está mal acostumado, como eu falei antes, 200, 300... 1000 pessoas é muita gente, né? Verdade. É legal essa situação também de, tipo, tu vender uma verdade, né? Não simplesmente aceitar marcas que não tenha... Não, não dá. Com que tu acredita, né? E, Verdun, queria fazer uma outra pergunta também. É uma pergunta que pode ser meio clichê, mas... Não, pode perguntar. É tão importante quanto as outras. A gente vive um momento de pandemia... A gente está nessa situação. Eu queria saber também o quão você foi afetado por isso, o que você fez para passar por isso também. A gente está aqui entre jovens empreendedores que estão aí lutando para passar por isso também da melhor forma possível. Então, eu queria saber de ti o que tu tens feito para passar por isso também. Aconteceu agora, faz 2 meses atrás, eu estava aqui nos Estados Unidos, eu vim para poder lutar uma luta de grappling, né, como eu expliquei antes, é uma luta casada, e eu, na última semana da luta, peguei o corona, né, peguei o corona, tive que voltar para o Brasil, fiz o teste, claro, fiz o teste antes de pegar o avião, estava tudo certo, não estava com mais nada, voltei ao Brasil, e foi bem complicado, né, no começo acho que foi mais complicado para todo mundo, porque foi um negócio que ninguém conhecia, sabia o que era. Hoje em dia todo mundo sabe, o mundo inteiro fala disso, e realmente tem razão, é muito complicado esse momento. E eu acho que as pessoas, como muita gente eu vi, se reinventando, né? Tem a maneira de se reinventar. Às vezes o business fechou,
eu conheci um cara também em São Paulo, através do Marco Luque, né, que é o Loki, ele pegou e se reinventou como? Ele estava sem trabalho, desempregado, dinheiro acabando, ele pegou, abriu um negócio na frente da casa dele de churrasco e hoje em dia é o maior sucesso, mas é impressionante o sucesso que ele tem, né, todos os domingos, ao sábado, domingo, ele vende tudo na frente da casa dele, na frente, então tem que se reinventar. Eu dei um exemplo, né, por ter que se reinventar e tentar correr atrás, não ficar se lamentando em casa, tentar correr atrás de alguma coisa na internet, porque hoje em dia as redes sociais, como atinge muita gente, então acho que é o caminho, né? Porque hoje em dia tudo é online, tudo quer chegar em casa, quer receber em casa, né? Por exemplo, o negócio da nossa carne, para as pessoas que não querem ir na loja quando estiver aberta, vai poder receber em casa também. Então, isso que eu digo, tem que se reinventar da melhor maneira para poder sair dessa situação e não ficar se lamentando. Maravilha, maravilha. Essa seria, então, talvez um dos conselhos que tu daria para essa galera aqui que empreende e que está aqui assistindo você. Sim, sempre tem uma ideia nova, né, Matheus? Sempre tem uma ideia nova, sempre tem. É só correr atrás. Tem que correr atrás, dar uma estudada, vai lá, pesquisa, vê o que está funcionando nos Estados Unidos, o que está funcionando aqui. Então, se tu pesquisar de um jeito bom, ganhar um tempo ali de uma horinha, uma hora por dia, esse horário, terças e quintas, eu vou pesquisar alguma coisa para poder fazer uma coisa nova, eu quero procurar alguma coisa nova. Então, se a pessoa correr atrás, vai conseguir, com certeza. Esse é o conselho que eu dou, se reinventar nessa pandemia. Que show! No teu material de marketing, teve uma parte ali que me impactou bastante ali, né? Que é alcance, credibilidade, autoridade e presença. E agora tu estás aí dizendo pra gente estudar, ganhar um tempo, correr atrás e buscar novas tendências fora para trazer cá. Muito legal essa tua parte, tua visão. Eu que nem colégio, levanta o dedinho para falar. Não, eu esqueci completamente, falei, já que eu falei do churrasco desse que se reinventou, eu tenho outro business que eu esqueci, são tantas coisas que eu me esqueci também, que eu tenho um garagem grill, está em São Paulo, né, e é uma empresa que eu tenho que vai na casa das pessoas ou uma empresa, aniversários, para fazer o churrasco, o real churrasco na casa da pessoa. Então, se chama garagem grill. A pessoa contrata para 10, 5 pessoas, para a família, quer fazer uma janta, quer fazer um evento para uma empresa, de repente a CDL jovem contrata também, entendeu? Que é o garagem grill. Só procurar no Instagram lá, garagem grill, está bem legal. Tá muito legal. Eu particularmente, acompanhei isso aí, já vi, dei uma olhada lá por cima e gostei bastante. Tenho certeza que quem procurar vai gostar também. E até aproveitando esse gancho em relação a às vezes, parcerias, patrocínios, vocês devem aproveitar de fazer uma pergunta, né, Edu? O que é mais difícil? Treinar para uma luta ou lutar para conseguir o patrocínio? É, boa. Essa foi boa, hein? Realmente tem razão mesmo. Às vezes as pessoas não enxergam, né, que podem... Porque o patrocinador bom mesmo é aquele que acredita em ti lá no começo. Quando tu tá famoso, quando tá em alta, não sei o que, é fácil chegar ali e botar, entendeu? Já aconteceu comigo, vou até dar um exemplo. Claro que eu não vou citar a marca, né? Começa com V, acaba com M. Entendeu? E aí falou, uma época me patrocinou, e aí depois não me patrocinou mais, que eu queria fazer alguma coisa mensal, né? E ele não quis. Aí falou que eu não vendia, eu fiquei sabendo por outros lutadores, o Verdun não vende, não sei o que... E eu acho que ele se enganou bem, porque eu fui campeão do UFC depois que ele falou isso, e o que aconteceu? O cara me ligou. E aí, Verdun, como é que tu tá? Opa, tudo bom? Eu tô com um escritório aqui em Los Angeles, vem visitar a nossa loja, não sei o quê. Eu falei, sim, agora vai ficar um pouco difícil eu ir aí, né? Eu tô bem ocupado agora com meus outros patrocinadores. Então, nunca fui, né? Porque, realmente, o cara, na hora boa, ele tava ali. Então, o patrocinador bom mesmo é aquele que te... quer te patrocinar lá no começo e acredita na tua carreira, né? Que às vezes não é só, né? Tem essa coisa do business, tudo isso aí, mas tem que acreditar no atleta sim, né? Com certeza tem alguns patrocinadores hoje, a Sportingbet, não sei se vocês conhecem, tá comigo há 5 anos, eu que faço comercial, sou o embaixador da Sportingbet, e realmente eles me apoiam desde o começo, faz um tempão atrás que eles estão acreditando em mim. Então, quando o patrocinador querer patrocinar, tem que acreditar no começo também.
Mas é bem complicado essa fase do patrocínio, sim. De pagar por mês, alguma coisa assim, é complicado. O Verdun, eu acredito... Bem de em conta, eu tô em, no sentido de crescer junto, né? Sim, é isso aí, é isso aí. Tem que acreditar realmente. E se a gente for fazer um comparativo, deve ser uma disparidade grande de incentivos ao futebol e ao MMA, né? Deve ter bastante diferença. Não, muita. É muita diferença. Realmente... É bem grande a diferença, né, de valores, ainda mais ainda, né, e o coletivo ali também pelo clube, então aparece bastante, é muito bem visto também ali no momento do futebol. Eu acho que cada um no seu quadrado também, acho que vale a pena realmente. Aproveitando isso, Verdun, me fala assim, tu tens algum projeto que incentiva o esporte, esportes de luta, alguma ação social, você tem feito algo para promoção desse esporte? Sim, eu tenho um projeto social, né, que é o Verdun na Comunidade, em Porto Alegre, junto com o Grêmio, né, a gente fez uma parceria, até tem um documentário que as pessoas que quererem, as pessoas que estão assistindo, acessem a UFC Docs, ufcdocs.com, tem tudo grátis, é só botar o teu e-mail, não tem que pagar nada, tem vários documentários de vários atletas, e é muito boa dica, porque não só o meu documentário está lá, né? Mas tem muitos atletas e é bem legal assistir porque te motiva bastante, tá? Então o meu é Nascidos para a Luta, Nascidos para o Combate. Tem vários diferentes, né? ufcdocs.com e aí tem vários. Então, mas essa a série essa é Nascidos para o Combate. É o documentário mais completo que eu tive. Então até sai, né, o projeto lá, o Verdun na Comunidade, no Sul do Brasil, a gente foi no Grêmio, a gente botou um tatame, as crianças, né, fazendo atividades, as crianças não têm condições de pagar, e deu uma parada justamente pela pandemia, né, que a gente não pôde mais seguir esse projeto, mas a gente já, em breve a gente vai estar voltando, com certeza. Muito legal, muito legal. Legal. Ô, Verdun, olha só. Eu acho que o PFL, ele é meio novo, assim, até para quem não conhece muito. Pode explicar para a gente como é que funciona? Eu sei que são lutas, a gente vai ganhando pontos, mas vou deixar aí para te explicar. E eu vou dizer assim que eu, como brasileira, e agora estou morando aqui em Floripa, eu estou muito orgulhosa em ter a associação, né, que tem tá o Tom Brady do PFL. Né? O maior nome hoje, né, no PFL, eu Mas achei tu sabe, né, a comparação legal. Que eles fizeram porque eu sou mais bonito que ele, entendeu? É por isso. Entendeu? Não foi a comparação das vitórias, não. Foi pela beleza mesmo, entendeu? Boa. Explica aí pro pessoal um pouquinho, então, porque é um pouco diferente do UFC, né? Então, se puder explicar a diferença pra gente. Sim, o UFC é aquela coisa que tu vai ganhando uma luta, depende do público, que tiver muito popular, né, as pessoas vão gostando e tu vai ganhando teu espaço, né? Claro que a vitória é a melhor maneira, né? Sempre a vitória, vitória, vitória. Óbvio que tu vai chegar um momento que tu vai lutar pelo cinturão. Mas não tem uma regra no UFC, não no UFC, em todos os eventos. O PFL me chamou a atenção por isso, pelo fato de ser ganhar a primeira luta, tu vai dar um passo para frente. Tem a pontuação também, ganha no primeiro round, então vai montando a pontuação também, tem a pontuação. Às vezes tu pode ganhar uma luta, perder a outra, mas se a tua pontuação é maior que a do outro, tu vai passar pela frente dele, entendeu? Porque é uma regra, então é legal porque é um campeonato. Então quem ganhar 4 lutas consecutivas vai ser o campeão do evento e tem uma premiação de $1 milhão, né? Que chama bastante atenção, porque $1 milhão é bastante dinheiro, né? No Brasil são 5 milhões. Mas é que cada lutador tem a sua bolsa também. Eu vou lutar a primeira, eu vou ganhar minha bolsa. Claro que se eu ganhar na final do evento, eu vou ganhar mais $1 milhão de bônus, né? Mas cada vez que tu luta, tu tá ganhando também. Então, no meu caso, agora, como eu vou estar estreando, eu vou ter que fazer 6 lutas. 2 lutas para se classificar e mais 4 para ser o campeão. Então, praticamente são 6 lutas, por isso que eu falei que quero fazer 6 lutas até dezembro, né? Porque a final é em dezembro. E meu oponente já tá, eu já tenho meu oponente, já saiu já, que é o Renan Ferreira. É brasileiro também, é do Rio de Janeiro. E eu vou lutar contra ele a minha primeira luta, né? Mas é praticamente assim, vai ganhando e vai merecendo, vai fazendo assim, vai ganhando. Não é cada um de um jeito meio aleatório, não é.
tem que ganhar e tem que pontuar para subir. E me tira só mais uma dúvida aí. Bom, o PFL é uma liga, né? Assim como tem outras ligas aí de luta. Tu é exclusivo do PFL ou tu consegue fazer, de repente, uma luta casada com algum outro, né? Algum outro atleta de outra liga? É, do MMA, não. MMA não posso fazer uma luta no Strikeforce, por exemplo, ou no UFC, outro, eu não posso. Mas se for uma luta casada de boxe, que já teve a proposta já, para lutar em Abu Dhabi, eu lutaria, entendeu? Porque a premiação é muito boa, né? Dos árabes, eles, os sheiks fazem uma proposta assim, uma milionária. Então, se eu ver que vale a pena fazer uma luta de boxe com alguém, né, que fizer uma proposta, eu faria com certeza, mas tem que entrar em acordo com o PFL, falar com eles, para poder eles me liberarem, entendeu? MMA eu tenho certeza que eu não posso fazer em outro lugar. Porque quando eu visto a camisa, eu sou 100%. Eu sou 100% PFL agora. Por exemplo, aconteceu agora, faz pouco tempo, antes de vir para cá, eu estava sem a bolsa de treino, né, para tocar minhas malas, tudo pronto, mas eu não tinha minha bolsa de treino. E minha mulher falou: Fabrício, leva essa aqui do UFC. Eu falei: cara, tu não entendeu, eu sou PFL 100%, entendeu? O momento que eu assinei ali com o PFL, eu sou 100% PFL. Não vou estar usando as roupas ou alguma coisa do UFC. Entendeu? Então, quando eu vi essa camisa, é 100%. Muito bom, Edom. Eu gostaria de pegar um gancho, né, que você tinha comentado agora há pouco ali sobre a pontuação. Não, esse rapaz adora pegar gancho, esse rapaz. Eu gosto de pegar gancho. Pô, aqui só tem faixa preta, Verdão. É, só no ganchinho. Só faixa preta. Só no gancho. Tô brincando. Não, que isso. Tu comentou sobre a questão de ser por pontos e tal, e subindo, como eu até comentei, simulando como se fosse uma escada, assim, né? E imagino que uma sensação de cada vez estar mais próximo, isso a flor da pele vai, né? Se não controla mentalmente isso, o físico, né, se deixa levar às vezes. E eu gostaria de saber, na verdade, a pergunta é mais focada em qual momento da sua carreira que tu teve a maior sensação de orgulho, assim, né? Resumindo, o momento que você mais se sentiu, assim, orgulhoso por estar naquele momento. Sim, teve vários, né? Tem muitos. Sempre a vitória é um momento de orgulho, né? A vitória é tudo pra gente. A gente treina o dia inteiro, fica 2, 3 meses, às vezes até mais, né? Como fiquei contra o Fedor lá 1 ano só treinando para poder ter a vitória. Então, esse momento de orgulho, realmente, essa minha última luta foi um momento muito especial. Vou dar um exemplo da minha última luta do UFC. Eu lutei em Abu Dhabi contra o Gustafsson, que é um cara que é da categoria de baixo, até 93 quilos. Só que eu sempre falei que ele, o John Jones, que luta até 93 quilos, os caras são pesos pesados. O Gustafsson é maior que eu. Ele tinha eu tenho 1,93 e dava com, acho que 1,98, 2 metros, né? E ele estava com 109 quilos e eu estava com 110, 1 quilo de diferença. Então, ele já era um peso pesado. Esse momento foi muito de orgulho. Por quê? Porque eu fiz tudo o que deveria ter feito, né? A parte do treinamento, a concentração com o Eric Faro, também com o Mestre Rafael Cordeiro, com o Cobrinha. Foi difícil eu perder um treinamento. Então, eu estava muito bem concentrado, porque eu sabia que aquele momento era muito especial. Depois de 12, 14 anos no UFC, saí porque eu quero, não porque eles estão mandando embora, eu saí porque eu tô afim, né? Querendo ou não, sem querer, foi meio um tapa de luva neles, né? Porque eles me mandaram embora uma vez, né? Não fechou um acordo, voltei, fui campeão do evento e saí na hora que eu quis. Então, isso aí foi... Eu não programei exatamente isso, mas agora pensando, falando isso aí, foi um momento muito especial, porque sair do UFC com uma vitória em cima de um cara que é muito bom, considerado um dos melhores do mundo também, né? Até para poder negociar com o PFL depois, era importante. Então, esse momento foi muito de orgulho, porque eu tive o tempo de poder fazer. Eu estava tão concentrado que eu cheguei um dia antes e eu fiz uma lista para poder agradecer as pessoas que estavam comigo, de gratidão. Eu queria falar muito isso aí, até se botar no meu Insta, ali tem... Botar um pouquinho mais para trás, ali vai aparecer um momento que eu me emociono, porque eu estava com o microfone, era um momento muito especial, tudo era especial, saímos com a vitória, finalizei o cara rápido, né? Tudo que tinha feito realmente saiu como a gente estava pensando, então foi um momento que eu me emocionei de poder agradecer as pessoas que estavam comigo. Então a gratidão é muito importante, então esse momento foi bem especial. Legal.
Verdão, falando em gratidão, eu sei de uma história que eu queria que tu contasse aí pro pessoal, que tu estava treinando a equipe do Sheik em Dubai, se eu não me engano, e daí na luta, né, tu foi campeão e tu berrou o nome da equipe, né, que tu estava lá trabalhando com o pessoal do Sheik e teve um desenrolar essa história, eu queria que tu contasse aí pra gente. Ah, tá. Não foi com o Sheik, não, foi com o presidente da Chechênia. Porque, ah, desculpa. Não tem problema. É perto. Não, essa história é legal, realmente eu gosto de contar, porque foi bem inusitada, assim, diferente, né? Porque eu nunca pensava também que eu ia durante 3 anos ficar indo para a Chechênia, né? Tem gente que nem sabe onde está a Chechênia, né? Onde é que está a Chechênia mesmo? Não, tô brincando. Aí, né? Então, fui para a Chechênia várias vezes, eu fui embaixador do time do presidente da Chechênia, e aí, pelas redes sociais também, me pagava um salário por mês, né, um dinheiro muito bom do presidente, para poder representar a Chechênia, né, que o nome do time do presidente é Ahmat Sila. Ahmat é o nome do pai dele, Sila é poder, então Ahmat Sila. Então, é uma equipe que tem 50 atletas, o presidente tem um evento lá também na Chechênia, também tem um evento dele, ele ama a luta, e me contratou para ser embaixador. E aí, através das minhas redes sociais, o mundo ficou conhecendo o time da Chechênia que ninguém conhecia, né? O Ahmat Sila. E aí, tá, daí tô lá, quando eu já fui para lá, acho que umas 8 ou 10 vezes para a Chechênia, fiquei uma semana, 2 semanas, várias vezes. E teve uma vez que eu fui lutar, como eu estava representando o time do presidente, acabou a luta, eu peguei o microfone do Joe Rogan e gritei, Ahmat Sila! Gritei bem alto, né? Ahmat Sila. E aí, quando eu desci do octágono, meu irmão pegou com o telefone, um FaceTime, o Verdun, olha aqui, ó, o presidente está te chamando. Então, o presidente tinha me ligando depois da luta. Aí eu peguei o telefone no FaceTime, falei, e aí, presidente, como é que tá? Ele, pô, Verdun, fiquei muito feliz porque tu falou nosso nome e por isso, pela vitória, por tu estar representando muito bem, eu quero te dar um carro de presente. Eu falei, opa, eu aceito, né? Um carrinho sempre é bom, né? Um carro. Daí ele falou, Verdun, pode escolher o que tu quiser. Escolhe o carro que tu quiser, fica bem tranquilo, só me manda a conta. Eu falei, tudo bem. Aí, como eu sou na boa, sou muito humilde, fui na Mercedes, entendeu? Aqui no Newport Beach, fui na Mercedes, na boa, e foi e peguei um Bravos, né? Que é um carro considerado um dos melhores da linha, assim, sabe? Que custou 241 mil dólares. E no outro dia já estava pago. Então, foi o presente que eu ganhei do presidente da Chechênia. É bom os presentinhos de vez em quando, hein, Matheus? Hein? Presentinho é bom, né? Quem não gosta do presentinho, né? Inclusive, Verdun, inclusive a hora que lançar a marca aí de esportes, né? Por favor, a gente quer ajudar a fazer o lançamento aí. Vamos fazer com certeza. Verdun Esportes, né? Que é aqui, ó. Estou até com a camisa aqui, ó. É o W, né? Pode ser de duas maneiras. O W espelho, WW, ou pode ser WM, Verdun, entendeu? Verdun, né? Aí, mas tá bem legal o conceito, tá bem legal. Os gritos estão cuidando muito bem da nossa marca. A gente vai lançar daqui a pouquinho, né? A gente não, isso aqui é uma peça piloto, né? Para ver como é que ficava tudo. Tô com a calça também, moletom. Eu trouxe tudo para cá agora. Os gritos agilizaram rápido para poder trazer. Mas para poder mostrar também para as pessoas. E já está sendo muito comentado. Então, ah, como é que eu compro? Daqui a pouquinho eu vou poder postar e fazer um arrasta para cima e compre. Perfeito, show de bola. Gente, a gente está se encaminhando para o final. Quero agradecer muito aqui a presença do Verdun. Cara, te agradeço de verdade, como coordenador, como fã e de um atleta que representa tanto para o esporte no Brasil. Pode ter certeza que a CDL aqui em Florianópolis, a CDL Jovem, está sempre de portas abertas para ti. Sempre que tu vieres a Florianópolis, vai ser sempre muito bem acolhido por nós e pode contar conosco. Eu queria até chamar todo mundo aqui para fazer uma foto agora no final, mas eu gostaria de te deixar um comentário final aí. Sim, eu que agradeço a todos vocês, muito obrigado, eu fiquei muito feliz também, né? Eu sei que às vezes eu me emociono, falo para caramba, falo muito rápido, às vezes eu tenho que me policiar, porque eu vejo que no churrasco popular do meu canal, quem puder acessar lá, Verdun não para. Olha o melhor nome do canal, né? Verdun não perfeito, para. Perfeito. Perfeito. E às vezes eu me emociono. Como eu morei muito tempo na Espanha, eu sou fluente em espanhol, porque eu trabalhei durante 8 anos como comentarista
Então, eu fiquei nessa fala rápida, né? Então, às vezes, eu tenho que me policiar, porque eu estou me assistindo, fico me policiando para poder diminuir um pouquinho o giro, né? Às vezes, eu atropelo as palavras, então, me emociono. Sim. Agradeço muito a vocês aí também pelo tempo, por estar me escutando, né? E estar interessado, porque a melhor coisa que tem é conversar com uma pessoa que está interessada no que está falando. Isso é muito bom. Porque, às vezes, acontece, tu está falando, tu vê que a pessoa não está interessada, não está nem aí. Acontece muito em seminários, algumas pessoas que querem desafiar, mas muito a vocês aí. Obrigado pelo tempo de vocês também e pelo convite. Isso. Verdun, pegando o gancho aqui do nosso presidente da CDL, Marcos Brigada, olha o gancho. Tem que associar as duas empresas na CDL Jovem aí, Boa. Porque a CDL Jovem não é só por idade, tá? A CDL Jovem é aqui e tu deu show. Vou botar aí, você é o associado mais velho, 43 anos. Não, não vai ser não, pode ter certeza que não. Temos aí, né? Galera, gostaria de pedir que todos abrissem as câmeras, queria fazer uma foto oficial aí, todo mundo dando um... Agora eu quero ver se não tem com o pessoal com vergonha aí, vamos ver se todo mundo... Agora é o fight, hein? Agora é o fight, é soco na agora tela. Agora eu quero ver se tá... Ah, aqui dá pra ver todo mundo mesmo, ó. Então. Ah, agora sim. Vai, mas só tem... Aí, você pode fazer. Aí faz aquele gráfico, só tem gente bonita aqui, rapaz, olha só. Aí, ó. Coisa vamos linda. Vamos lá, meu povo, vamos liberar essa câmera. Tânia, Matheus, Eduardo, bora. Soco na tela aí pra fazer uma foto bem legal da gente hoje. Vamos lá, turma. Libera vamos lá, essas câmeras aí, esses rostinhos bonitos, tem que aparecer, vamos tem lá. Tem que aparecer. Mostra a cara. Primeiro passo mostra é mostrar aí a cara. Vamos lá, falta mais alguns, hein, ó. Vou dar na tela aí, galera. Rostinhos aí, vamos lá. Deixa um toquinho na tela, dá um tempinho só para poder que todo mundo entre. Depois me manda a foto. Com certeza. Claro. Assim, vamos fazer assim na Vitória. Vitória aqui, ó. Vitória ou assim. Dale, ó. Vitória. Vambora. Boa. Só um minutinho. Vitória. CDL. Isso aí, deu certo, galera. Perdão, mais uma vez. Brigadão, cara. Tamo obrigado. Junto. E boa sorte nas próximas lutas aí. Vamos estar torcendo. Fechou, todos. Tamo junto. Valeu, um abraço para todos vocês. Valeu, um abraço, muito obrigado, gente, por escutar aí. Valeu. Hey. Tchau, valeu. Tchau, obrigado.